negócio na seleção, é derrubar o negócio. Vai dar bom pra nós, viu? Oxe, viu, mas aqueles cabos que o senhor arrumou é de confiança mesmo. É, rapaz, oxe, mas menino, tu acha que eu ia botar acabou que fosse fofoqueira pra fazer uma coisa dessa? Oxe, pois só se liga, seu viu. Tu é animado pra amanhã, ansioso, viu, rapaz? Só viu, e a dancinha, como é que é? Como você viu direitão, hein? Não, rapaz, só é pulando mesmo, seu viu, e Zé Gatão. Então é. Olha, tá tudo aqui, viu? E as fotos, mostra aí, olha, as fotos, santinho, tá tudo aqui, olha. Eita, rapaz. Vamos espalhar pelo mundo afora aí, viu? O cachorrão, bicho, que demora essa, velho, de seu bicho Zé Gatão. Nem trouxeram o dinheiro, nem trouxeram o incentivo pra não começar o serviço, nem nada. Eu tô doido que termine essa política, que eles prometeram o serviço meu de gari. Olha, Deus queira que ele ganhe, viu? Deus queira. Bom dia, Guimado. Bom dia. Tudo bom com a senhora? Tudo bem. Ó, vim convidar a senhora pra ir pra um porta a porta do meu candidato. De quem é? É seu bicho Zé Gatão. Será que vai dar certo? Vai dar certo, que é dois cabos honestos. Yeah. Aí eu vou deixar esse santinho pra senhora aí. Tá bom. Aí vote nele pra gente ajudar o culpado de viu a se aleijar. Tá bom. Tá certo? Tá certo. Fica com Deus. Obrigado, até mais. Olha, agora cuidar nesse dinheiro. Tem que saber distribuir. Agora vocês, olha. Caladinho, não diga nada a ninguém não, por aí não. Olha, olha, se tu vê, rapaz, que o povo que tá com o cabeludo lá, tu tenta puxar pra nós, seu bicho é gatão. Olha, e amanhã, vai avisando não, que é às 8 horas, viu? Tá o porta a porta e o arrastão. Não, seu cachorro. E com minha mãozinha, seu bicho é gatão. Seu bicho é gatão. Olha, cachorrão, vem um ali, olha. Bora saber com quem é que ele tá, bora. Ele pode estar com quem for, nós vai puxar ele pro nosso lado. Pronto. Bom dia, cidadão. Bom dia. Bom dia. Já tem candidato? Rapaz, eu tava rapando os cabeludos aí. Pelo amor de Deus. Apoiar o cabeludo, rapaz. Tem cabo melhor, rapaz, pra você votar, ó. E sempre os regatão são candidatos, é? São sim, ó. Mó aqui, ó. O santinho, só dá aquela força. É uma ajudinha aí, ó. Pronto. Agora eu vou votar no seu Bill. Ah, meu Deus do céu. Seu Bill e regatão. Será se tem futuro? Eu acho que tem futuro, não. Eita, seu, mas é que você tá dando um cara, senhora? Você só assim, ó. Se eu te mijar, você acha que ele vai sair, hein? Tá vindo o barulho do povo aí, não, moleque? Eu não lhe dou a minha cabeça. Nem mora da tá ouvindo a voz do povo, ó, tá? Mas deixa eu ter enchimento, viu? Deixa eu me ajeitar no lugar. Olha, essa gata, não tá vendo isso, não. Só viu, você tá vendo aí? A mulher tá trocando de roupa aí, ó. Vai encher de mim, viu? Só nem vai pra essas horas, só respeita. Me ajudou, é, seu pai dormir. Ai, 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 é bom demais. Seu Bill e Zé Gatão vai mostrar como é que faz. Ai, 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 é bom demais. Seu Bill e Zé Gatão vai mostrar como é que faz. E dá-lhe 38, dá-lhe 38. Seu Bill e Zé Gatão trabalhando pelo povo. E dá-lhe 38, dá-lhe 38. Seu Bill e Zé Gatão trabalhando pelo povo. 15 de novembro, não esqueça, prefeito. Saúde pra população, saneamento, dinheiro, e muito mais. É, pois é, rapaz. Agora é 38, já fica ali. Seu Pio e Zé Gatão trabalhando pelo povo. E dá-lhe 38.
cambada. Rapaz, eu tô querendo saber o que danado daquele prefeito cabeludo que é com a gente, sabe? Do lado da moléstia, capitão, tu tá escutando? Tô escutando, até certo pra baixo da cidade. Agora ele marcou com a gente aqui. Vamos aguardar pra ver se ele aparece, que eu quero saber o que é que ele quer. Se for por uma boa causa, a gente se une e faz o serviço, tá certo? Tá certo, capitão. Certo, capitão. Essas grupos só botam pra eu resolver. Era pro vice-prefeito tá aqui, deixaram pra mim. Esse é um negócio da bexiga. Eu já tô perdendo a paciência. Demora da gota, capitão. Demora. Bom dia, senhores. Bom dia. Bom dia o quê, rapaz? Que trato de um mês é seu? Já que o senhor marcou uma hora, você vem chegar agora. Foi por causa do vice-prefeito. Ele se atrasou e eu decidi vir sozinho. Eu não sabia o caminho, mas cheguei. Vamos resolver logo essa parada. Ah, pô, vai logo desembuchando o que é que você quer com a gente. Olha, tem um tal de candidato aí, acho que é a prefeito. Chamado Seu Bio e o outro chamado Zé Gatão. Estão aqui no povoado fazendo uma espécie de visita, querendo concorrer a prefeito, justamente contra mim. E para não correr perigo, eu quero vocês. Não vou dizer o que, é que vocês vão fazer, vocês sabem o que, é que você faz. Eu não tô aqui, eu não vi vocês, vocês sabem o que fazer. Vocês não sabem? Sim, agora você tá disposto a pagar quanto pra gente fazer esse serviço aí, hein? Só isso aqui. Dá pra você? Rapaz, eu vou aceitar, porque eu já não gosto daquele cabo safado daquele Seu Bill, sabe? E como a proposta é boa, vamos embora, cambada. Vamos lá dar trato. Pode deixar que a gente vai resolver o serviço, tá certo? Não tô aqui, não vim aqui, não conheço vocês. Pode ficar tranquilo que a gente sabe manter o sigilo. Vamos embora, cambada. Vamos lá? Vamos embora, capitão. Vamos sim, capitão. Vamos agora. Aqui, você e seu outro cabra safado, né, que tá promovendo isso aqui? Eu não quero isso aqui, não. Pode desaparecer os dois, ligeiro. Eita, seu viu, e agora, homem? Ficou quase com tanto e nós fazer o quê, homem? Vixe Maria do céu, oh meu Deus! E agora, seu viu? Vixe Maria, que fuzuei danado, e os cangaceiros? Nossa senhora! Nós tá fazendo porta a porta da polícia, rapaz! Nossa, filho, cala sua boca, homem! Tô no Santinho aqui pra ajudar nós na eleição! Santinho? Peste de Santinho, Santinho é feio do meu facão do seu pinhaço, seu cabra ruim da gota, sério, não é? Sabe uma coisa? Cambada, vamos botar esses cabas safados pra correr, bora? Corre, Tenente! Oxente! Bora, Tenente, cuida! Oxi, eu tô cansada! Ave Maria! Oi, por que foi que nós correu, hein? Oxi, pronto! Ele foi estar lá combatendo aquela cidade? A gente foi pago pra não combater o cangaço, rapaz. Quando o cangaço chegasse, nós, olha. Pago por quem, criatura? Oxi, olha, o prefeito cabeludo. Oxe, ele quer perder a campanha não, menino. Ele sabia que o seu Bill tava bem visto. Aí ele pagou pra nós não combater o cangaço. E o cangaço acabar com a campanha dele. Ué, ó, é só tu mesmo. Bora cuidar? Uma coisa dessa. Pois é, Gatão! E agora, estou ouvindo, é? Nossa senhora, pois é, é o fim de nós agora, seu Bill. Vixe Maria, que o negócio ali tá sério. A bala vai correr solta ali. Ave Maria, escuta quem tá aí, Gatão. Pois é, Gatão, esse negócio político não vai dar certo mais, não. Tô com graça do senhor. Eu tenho mais coisa que tá. Eita, minha senhora, tudo bom com vocês? Passando aqui, rapaz, pra avisar do meu canal novo, seu meu vlog. Primeiro link na descrição, viu? Se inscreve e ativa o sininho pra acompanhar o dia a dia do seu meu, rapaz, de uma forma bem engraçada. Eita, um abraço a vocês tudinho, que Deus abençoe e rumo ao 1 milhão, né?